1 e 6 da... 6. Da noite. Da madrugada. E a gente tá partindo pra onde? Partiu. Nossa, mas que tanto de desodorante esse você passou? Sabe quanto tá no filme? Isso? Só faz barulho, mas não sai líquido, ó. Ó, só sai ar, ó. Opa, não, sai um pouco. É onde a gente tá indo? Estamos partindo pra Itatiba, mais precisamente, pista Speed de São Paulo International Drag Race. Acho que eu não vou levar minha toquinha do Charles, né? Porque não tá fazendo frio. E partiu pra mais um Speed Junk. Vamos tentar mais uma vez aí, uma prova de 400 metros. A moto tá muito boa, a expectativa é boa. Vamos ver o que, que vai virar. Eu vou pôr tudo que dá mais uma vez aí. Pegou sua mala? Não tem mais onde colocar as coisas. Gente, olha o tanto de coisa que a gente tá levando. A gente tá indo só com a van. Vamos lá. A gente tá indo só com a van. Patinete. Muita coisa pra levar, nossa senhora. E eu deixei mais metade disso lá. Com dor no coração. Por quê? Ah, porque tem muita coisa aqui. Eu deveria ter trazido e não trouxe pelo carro. Muita coisa pode dar problema, mas tem que ter as coisas na mão pra arrumar. Por que que você tá levando aquela moto verde? É a moto do Victor, ele vai correr também. Aí ó, já tem onde pôr o patinete. Acho que eu vou deixar o patinete aqui, porque... O que que você acha não, de deixar? Não dá. Deixa a moto, mas não deixa ele. Jogar em cima de alguma coisa. Lá não dá pra ficar sem patinete. Não, lá é muito longe, gente, as coisas. Muito longe mesmo. Achei o lugar. Você colocou minha mala aí? Ah, joguei lá pra dentro. O Subaru tá aqui. Pode trancar a porta? Você vai pegar mais coisa? Acho que pode fechar. É longe daqui lá? 400 quilômetros. Ah, vou levar o carregador de patinete, né? Que vai aqui. Sim. Aqui precisa. Acho que é só isso, que passa só na sede pegar um negócio agora. E vamos embora. E a porta ali tá... Pode fechar? Bom, então vamos, partiu. Eu peguei isso aqui na geladeira. O que que é? Eu nem sei. Isso aqui é coisa que não te pertence. O quê? Uma coisa aí. Depois você vai ver. Vou pegar a nossa geladeira. A gente tem uma geladeira, ó, aqui dentro da van. E ela é top, porque ela gela muito. Isso aqui é tubaína. Estamos maquinado. E água. E partiu, então. Temperatura no mínimo. Além de geladeira, ela é um belo descansa-braço. Porta-capacete. Isso aqui é importante, porque eu quero colocar num lugar estratégico. Eu quero fazer um vídeo pra Didi numa posição que pega suporte da GoPro. Pega a corrente, o jeito que a corrente trabalha numa prova de arrancada. E aí, editor, depois você põe esse vídeo na tela aí. A corrente ela estica em cima totalmente, ela tensiona total. Embaixo ela faz uma baita numa barriga, principalmente em pista com cola assim. Põe na tela, editor, pra você. Vai ela entender. Não, ontem você falou assim pra mim. Ai, vamos dormir, descansar. E 2 horas a gente acorda. Aí eu falei assim, tá bom. Aí eu fiquei fazendo as minhas coisas. E era 1:30. Olha o despertador, eu tava pra 2 da manhã, ia acordar às 2. Aí eu fui dormir 30 que eu pensei, bom, eu durmo da 30 às 2, tá de boa. Aí deu 30:30, você quis acordar. E eu tinha dormido 30. Por que você quis acordar do nada? Ah, eu tava conseguindo dormir, não adianta ficar ali na cama rolando. Mas eu tava conseguindo. Eu tava conseguindo muito dormir. Ema, cada um com seus problemas.
pedida. Ah, porque tá com combustível diferente, é uma caatinga do caralho, meu. Quando for carregar essa moto, eu só carrego agora se for no trailer, dentro de um carro assim não dá. É muito fedido, você é louco. 400 km cheirando essa caatinga. É isso aí, cara, tá? O Victor vai ver esse vídeo aqui, ó. Isso aqui vai entrar na conta, tá? Chegamos aqui, ó, 1h36, a gente veio aqui no sede pegar um negócio que o Murilo esqueceu, que era pra ele ter pego, né, mas ele esqueceu, e agora a gente tem que voltar aqui. Queria levar esse aqui, ó, o cooler da... Não, gente, vocês acham que isso aqui ia caber lá? Cheio de tubaína e cerveja da Arix Beer ali. Não tem como, como que... Vocês viram a van, né? Não tem como, não, não cabe. Ó, aqui ele instalou essa... Aqui vai ser uma sala, um escritório. Aí, o que, que a gente ia levar? A gente ia levar toda essa cerveja aqui, que é do nosso patrocinador, da Aretz Beer. Que agora eles fizeram tubaína. Aí a gente... é umas que a gente tá levando lá. Mas o resto não vai dar pra levar. E é isso. O trailer... A gente sempre vai com o trailer, né? Mas aí a gente falou, ah, não, não vamos não, que é muito trampo ir com o trailer. O trailer é bom, porque daí tem bastante espaço, cabe todas as motos, cabe todas as coisas do Murilo, ó, aqui no trailer. Ó, as motos. Golzinho. E essa moto aqui é minha. Então, se alguém quiser comprar, ó, manda mensagem pro Murilo. Ela tá perfeita. Ó. Ela é linda. Mandei mensagem. O Murilo pegou o chapéu dele. Porque ele não pode tomar sol, né? Porque fez o transplante. Minha careca tá sensível. É, não pode tomar sol. O que você pegou? Eu peguei os adesivos que... Isso aqui, pessoal, é respeito como patrocinador. A gente pintou a moto e tirou, acabou saindo os adesivos da moto. E fiz alguns adesivos que eu não tinha pra colocar. A mangueira tá lá. E eu acabei pedindo os adesivos da RS Performance. A RS me mandou. E os adesivos da Master Power também. E eu vou colocar na moto. Sim, tem que pôr. E aí, por causa de um adesivo, a gente atravessou a cidade inteira, 2 horas da manhã. Ai, se fosse eu que tivesse esquecido os adesivos. RS Performance Master Power. A melhor turbina da galáxia e um dos maiores vendedores de peças de performance do Brasil. E agora... Agora sim, partiu. E chegamos. Já vamos começar a trabalhar. A gente já descarregou tudo, já montou barraca. Já descarregou as motos, a 636 e a Hayabusa, caixa de ferramenta nova lá da loja do mecânico. O que você vai fazer? Vai começar o vídeo, que você ficou 2 horas dentro do carro. É porque tava muito frio. Aham. Vou ver se eu acho um lugar pra pôr a câmera pra filmar a corrente. Vou pôr uma câmera ali. Onde? Aqui. E uma aqui. Pra filmar o funcionamento da corrente, pra ver se ela vai barrigar ou não. É. Mas achei um BO na moto aqui que bosta. Parece que não tá. Parece que o eixo tá. Tá a rosca enforcando. Olha o cavalete. Bom, deixa a minha moto reta aqui, só um. Vou colocar o cavalete. Ó, o pessoal da V100 chegou, eles vão montar aqui do nosso lado. A V100 é parceira aqui do canal. Pode ir. Deixa você quieto, só tem que pôr o cavalete. Ai, quantas barracas tem aí? Rapaz! Olha o tanto. A gente tinha duas dessa grandona? Sim, né? Que uma o vento levou. É. Como assim? Aquela de... Lá do Guarujá, bateu um vento, lembra que dobrou tudo? Ah, é verdade, o vento levou ela. Novinha, e aí? É a primeira vez que você vai correr, Vitão? Na Speed,
A Speed sim. É, de prova de um quarto de milha. Um quarto de milha. Qual a sua expectativa? Vamos ver, experiência nova, né? E você vai correr na cola, que também acho que você nunca correu. Eu nunca corri. Qual será que vai ser a diferença? Hein, Bola? Oi? Qual que vai ser a diferença pra ele de correr na cola? Cola empina. Empina? É? Olha aí, ó. Olha aí, ó. É, aí não sei, vamos ver. Por que que a cola empina? Mas a cola não é o contrário? Não é pra dar mais aderência? A cola, ela faz não patinar o pneu. Como não patina, sobra toda a potência para fazer a tendência da moto empinar. E aí você acaba empinando. Ah, entendi. Tá vendo, gente? Murilo também é cultura. Tô conferindo cultura a preta aqui do eixo da roda traseira. Mas tá tudo certo. Aparentemente. Mas qual que é o BO que você falou que tá? Ah, o suporte ali do sensor tava meio solto, deu uma chegadinha nele. A moto tá... mudou, eu fiz um vídeo. Mas eu fiquei com preguiça no meio dele, porque fiquei só trabalhando igual um camelo na moto. Mostrando o que a gente faz pra mudar a moto de prova de velocidade pra prova de arrancada. Mas acho que eu já até fiz esse vídeo, então acabei abortando no meio do caminho. Meu, mó trampo fazer o vídeo. E pra trabalhar na moto ao mesmo tempo, eu preciso de um câmera. Quem quiser trabalhar de câmera não remunerado... Ah, fala. Você quer que os outros trabalhem não de graça? É igual eu, né? A troco de gente, eu trabalho de graça. A troco de Coca-Cola, zero. Energético e beliscão de goiabada. E agora tô indo. Mas é isso aí, pessoal. A gente mudou a embreagem da moto, tá com a embreagem de arrancada. Colocou a balança longa na moto. Essa balança aqui que foi feita pelo Richardson em tempo recorde. Essa peça aqui é nova. E um grande diferencial da moto também é que a gente tá usando a corrente Didi Passa 530, uma corrente modelo novo. A gente já validou essa corrente na pista de 800 metros sem cola. E hoje a gente vai testar ela, a ZVMX2, numa prova que vai exigir ao máximo da corrente. Meu, se ela suportar, se essa ZVMX suportar o esforço que a gente vai submeter ela hoje, é porque realmente é uma corrente que suporta uso severo de qualquer moto. É uma moto que tem 600 cavalos, a gente vai tentar colocar o máximo de potência hoje aqui. E como a pista tem cola, esse pneu não vai patinar, essa roda não vai patinar. Olha o tamanho do pneu, um pneu quadrado, um pneu chinto, zero no cabelinho. Então, toda a força vai sobrar aqui para a corrente. Então, essa danadinha hoje vai trabalhar e a gente vai acompanhar o estiramento, o desgaste dela. Então, hoje vocês vão acompanhar junto com a gente como é que essa corrente vai se comportar numa situação que ela não foi feita para ser usada. Essa corrente não é uma corrente para competições de arrancada. É uma corrente para uso cotidiano, de dia a dia, de rodovia, de viagem. Mas vamos ver o que ela vai fazer hoje aqui na pista. Se ela aguentar, meus amigos, é a corrente para vocês usarem para dar volta ao mundo.
batida já, não. Vamos ver. Se a gente tivesse colocado alongador, a moto iria estar mais pesada, a chance de patinar seria grande. Então, às vezes, não tem necessidade nessa potência, né? Ninguém sabe ainda o que aguarda o futuro dela, então. Ela vai precisar de alongador em breve, por enquanto ainda não. Mas o que você achou? Maravilhosa a pista, gosto demais. No egg, a passada limpa, meu, perfeitinha. Perfeito, gosto demais. Pra a moto tipo a dele, qual que é um tempo bom, assim, na casa dos... Entrar nos 10. Entrar nos 10, sua meta. O carro para entrar nos 10 segundos, ele tem que ter seus 700, 800 cavalos. Você tá fazendo 11? Na primeira vez?
veio. Sempre faz isso aí. 271, nós já passamos a 292. Primeira 9-8, segunda passada 8-9, terceira passada 8-4, tá alinhando bastante. É um desafio, né? A gente tá com setup aí de suspensão 9, pneu novo. Eu sempre falo que eu vou mexer numa coisa só na moto, acabo mexendo sempre em duas ou mais, né? Então são duas variáveis aí, tanto o pneu quanto a suspensão. E dá uma olhada na rabeta, quando a rabeta faz isso. Nossa, que a gente agora que eu vi. Entrando no caminho. Ou seja, a moto fez força, a suspensão trabalhou bastante. Ou seja, estamos no caminho. Passamos a 8.4 a 286 por hora. Só com um assopro, só com um ventinho. Estamos tentando entender como que esse pneu funciona, como que ele gosta de trabalhar em termos de temperatura, em termos de pressão. Agradecer aí o Fernando da AG, que está conosco aí, dando toda a assessoria. Dizer que sempre que a gente anda, sempre tem um personagem, sempre tem uma pessoa que aparece. Não, sempre surge, né, alguém para ajudar. E sempre essa pessoa é super importante. Esse que é o legal das corridas, né? Você nunca tá sozinho. Mas surge de repente. De nada. E tá ajudando a gente aí na hora de fazer o burnout, na hora de controlar a temperatura no burnout, controlar a dureza do pneu, a pressão, o jeito que o pneu tá vendo aqui que o pneu ele ainda não tá pegando todo o chão, ele tá pegando essa área, essa e essa. Então a gente tem toda essa área para explorar ainda. Isso aqui a gente vai conseguir explorar à medida que a gente vai gastando o pneu da maneira certa.
8.4 com pouquinha pressão, tá na hora de começar. E por que que você pegou essa ferramenta? A hora que a moto vê essa ferramenta aqui, ela começa a entender, sim, que ela vai ser utilizada, então... Mas o que você vai fazer? Tem que meter a serra aqui na rabeta da moto. Agora? Tudo. Mas não pode deixar assim? Não, eu e meu amigo Chip Fuse, nós temos essas inspirações aqui, ó. E vamos ter que começar a deixar a traseira cotoca de novo. Eu tô aqui bem longe. Espirrou tudo em mim. Espirrou? Eu tô longe e dei um zoom. Isso aqui é pra você marcar aquele teu amigo de BMW, Zé Flanelinha, sabe? Aquele cara que vive passando paninho na moto. Manda esse vídeo aqui pra ele, ó. Mirilhadeira que deu alto, comendo na alta nos plásticos da moto. Mm-hmm.
Thank you.